Fala aí, famosos! De boa, tranquilo com vocês, quem fala é o famoso no YouTube, trazendo mais um vídeo no meu canal. E galera, faz tempo, né? Eu cortei aqui meu cabelo, beleza, que não aguentava mais aquela jossa de cabelo feio. Então, galera, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer uma slime, beleza? É fazer uma slime. Os ingredientes que a gente vai usar, o que a gente vai usar antes? Água boricada, cola, corante, mas nós vai tinta guache, beleza? Azul, beleza? E também um produtinho aqui que eu esqueci qual era o produto. Pera aí, pegar aqui. Aí, esse produto aqui, beleza? Pera aí. Bicarbonato de sódio, beleza? Primeiro eu vou pegar meu copinho aqui. Pegar meu copinho aqui, né? Que é a primeira coisa que a gente faz. É pega água boricada. Pega tipo uma colherzinha. Deixa eu pegar aqui uma colherzinha, beleza? Pegar uma colherzinha e pegar um pouquinho de nosso bicarbonato de sódio. Mais ou menos isso daqui, gente. Só uma colher. Uma colher. Vai pegar água boricada, abrir e colocar. Tá porra. Qual eu passo aqui junto? Ai. Não seja que nem eu. Deixa o negócio cair. Beleza? Coloco. Tem que colocar bastante, hein? Porque é isso que vai deixar o slime grande, não é a escola. Cheiro é meio estranho, mas dilui, né? Veja tudo, a aguinha assim, dilui tudo. Mexe com a mão. Beleza. Vamos colocar a nossa querida cola. Acho que é assim mesmo. Abre. Obrigado. Epa. Que bosta. Pega. Fica de novo, né? Pra ter medida certinha. E coloca o tanto de cola que você vai querer na sua slime. Meu Deus, não sou. Não sei igualzinho. Não seja igual eu, gente. Pera aí. Vou colocar tudo isso aqui mais ou menos pra fazer uma slime primeiro. Aí, o que a gente vai fazer, né? Se você tem corante, coloque seu corante. Mas se você não tem... Pode fazer branco mesmo. Faz branco mesmo, né? Não importa, você vai brincar. O que importa é que você vai brincar. Aí, pega um pouquinho aqui, ó. Do nosso corante. E mete. Pega um fraco. Fraco. Vamos, espera aí. Isso aqui que vai ativar slime. Gente, isso aquilo ali que ele falou agora é isso aí que vai dar aquela ativada no nosso slime. Não repara com ele não, tá? Repara não, porque ele é narigudo. O que a gente vai fazer agora? Vem colocando um pouco de água boricada com coisa. Vai colocando em pouquinho em pouquinho. E por enquanto ela já vai virando. Olha, tá virando. Como que faço isso? E galera, ela já tá virando. Coloca mais força. Não, coloca não. Vou lá ficar grossa. Se tiver coragem.
Aí você mexe, gente, Pode mexer com a mão já. até ela começar a virar slime. Ela tirou quase tudo. Tem que mexer bastante, hein? Espera. Epa. Colocou na mão errada. Gente, eu sou burra. Ah, filho, Tá virando. tá apavorado? Espera. Eu nunca tive mais lá na minha vida. Também não. Agora eu tô com uma criança. Todo mundo tá enganando uma criança. Vai dar pra ver mais, hein? Coloca a tangela que tem aqui ainda. Tá de 2%. Eita porra. Coloca mais. Tá preula. Tá preula. Mas não vai virar tão fácil não, hein, Pedro? Tem que colocar mais um pouco. Espera, deixa eu só. E tá difícil. Não sei negocinho. Primeiro, gente, tem que dar aquela tocadinha, né? Dá pra esperar, filho? Vai ficar muito bonito, né? Mas já tá bonito, né? Mas. Tem mais, mas vou colocar mais? Espera. Não tô fazendo ruim, não. Aí você não tá fazendo aquele pumzinho, né? Tá porra, já deu 7 minutos do vídeo. Tá preula. Gente, se você gostar desse tipo de vídeo, fazendo slime, fazendo clean slime, né, gente? Deixa seu gostei. Ai, não tá. Não, tá virando o meu. Gente, o meu não virou ainda, né? Então eu vou colocar tipo isso daqui. Pode me jogar mais. Olha! Chica! Espera aí. Gente, isso tá virando a nossa slime, Mais querido. pra eles. Eita, tá quebrando. Esse mais. Tem mais? Mais? Gente, Deixa eu ver. Tô vendo pum. fazendo pum, moleque. Tá porra, né? Ué. Gente, isso aqui é dele, beleza? Aí vai fazer a dele. Vamos ver agora. Olha o pumzinho. Toma a sua, né? Sua querida slime. Agora, gente, eu vou fazer a minha slime. É branco. Bora hein? fazer. Não pode gastar no corante. Tá bom, eu comprei, filme tá pra comprar. Então, galera, eu vou colocar aqui, né? Ah, tá grudando ainda. Espera, né, por enquanto. Crianças, né? Beleza, gente, agora eu vou fazer a minha. A minha eu tenho certeza vai ser bonita. A minha eu tenho certeza. A minha você não vai ficar sua, a minha é. Nossa, vai ficar muito escuro, ó. Não. É criança mesmo. É criança. Tenho 15 anos, Ai, gente, e fazendo slime. Eu tenho 8. Ai! Se você gostar desse tipo de vídeo assim, gente, Deixa o like. deixa o like e se inscreve no canal, beleza? Passei. E se vocês quiserem vídeo de Fortnite aí, é só falar aí, beleza? Se vocês quiserem vídeo de Fortnite. Comenta. Eu vou querer também. Eu vou jogar junto, hein? Ai, vou jogar. Gente, é muito fácil fazer slime. Eu gastei mais ou menos R$7 pra fazer. Eu gastei mais ou menos R$7.
Que é caseiro ainda. Na casa não, todo mundo faz assim. Todo mundo faz com esse negócio babear. É, porque eles querem aquela fluff, né? Slime fluff. Sai, porra. Faz o bruto. Já eu volto, hein. Desculpa tá mexendo muito aqui, né? Só. Gente, vamos ver agora, ó. Ainda dando uma coladinha, né? Mas não vou colocar mais bórax. Nem não coloca muito bórax. O seu slime fica quebradiço. Ai, que barulho ótimo. Depois que você fazer seu slime, né, seu querido slime, que todo mundo nas coladinhas ainda mais, tudo bem. Depois que você fazer a sua querida slime, tudo. Se você bagunçou, melhor você limpar tudo certinho. Pera aí, gente. Melhor vocês limpar tudo certinho, né? Porque aí depois sua mãe vai te meter o lasco, pau, né? Então, deixa eu colocar aqui, eu arrumar tudo certinho que eu bagulho da minha cola. E, gente, o resultado das slime ficou assim. Sim. Ficou muito boa. Gente, faz em Vale casa. a pena. Vale muito a pena, vale a pena. Ah, você fez mais que eu. Sou o irmão mais velho. Ah, é, eu tenho que é mais velho. Do mesmo jeito, eu tô na fila ainda de ser mais velho. É muito boa, meu. Se eu só estiver colando ainda um pouquinho, que nem a minha, Agora eu sei fazer. Olha. A minha não tá mais grudando. Por que eu consigo fazer uma bolha? gente, olha o barulho. Epa, tem um sujinho aqui na minha mão. Mas tudo bem. Gente, olha o barulhinho. Pô, peraí. É barulho de pum. Eu quase fiz. Gente, tá muito sensacional, mano. Muito boa. Tá muito Vale boa. a pena, vale muito a pena. Nossa, nossa, nossa. Faz pro seu responsável. Pra vocês não avançar, porque tem água brincada, né? Não, eu não tô conseguindo fazer. Ó, o pin. Você viu? Vai, os pets deles. Os pets deles. Espera aí, gente. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou do vídeo, já se inscreve, beleza? Esse foi um vídeo bem rápido, bem rápido nada, filho. Deu 14 minutos. Beleza, gente? Obrigado. Falou aí, obrigado. Se inscreva no canal, deixe o seu gostei, que isso me ajuda muito, beleza? Muito, muito, Então, muito. galera, fica aí. Se você gostou do vídeo, mostre para as pessoas, deixe o like, se inscreva no canal se você quiser os chips. Se você quiser Free Fire, escreve aí, hashtag queremos Free Fire aí, beleza? Pra gente jogar Free Fire. Ou você jogar comigo, Eu vou beleza? jogar junto, Então, galera, valeu. Falou.